só o Kenish garante a entrega de suas compras até o Natal. Entrega garantida. E você ainda concorre a 2 Jeep Renegade. Só no Kenish. TV LED 43 polegadas com conversor digital. Somente 1.490 à vista ou 99 mensais. Samsung J5 com câmera de 13 megapixels em 10 vezes sem juros de 89. Exclusivo no cartão de crédito Kenish. Fischer Bicicleta Aro 26. Só 250 à vista ou 18 mensais. O melhor Natal do mundo só podia ser no Kenish. Gente nossa!